vitória. Fiz o melhor que pude, fiz o melhor que pude. De coração aberto sigo o caminho do meio. Amor e atitude, amor e atitude. Fracassos do passado mudaram minha trajetória. Busquei a plenitude, busquei a plenitude. O esforço foi sincero, meu orgulho da nossa história. Se quiser tá elevado, se acostume com a atitude. O esforço foi sincero, meu orgulho da nossa história. Se quiser tá elevado, se acostume com a atitude. O esforço foi sincero, meu orgulho da nossa história. Se quiser tá elevado, se acostume com a atitude. Respeite os idosos, cative as crianças. Tire o seu tênis antes de entrar em casa. Respire a flor de lótus e cuide dos seus chakras. A família é sagrada, capaz de me dar asas. Meu lar é um templo para todo tempo. Essência de incenso no walk, oxigênio, seu shonoye. Confúcio e Dalai, de mãe para filho, de avô para pai. Aos braços do passado, dedico as minhas vitórias. Fiz o melhor que pude, fiz o melhor que pude. De coração aberto, sigo o caminho do meio. Amor e atitude, amor e atitude. Fracassos do passado mudaram minha trajetória. Busquei a plenitude, busquei a plenitude. O esforço foi sincero, meu orgulho da nossa história. Se quiser tá elevado, se acostume com a atitude. O esforço foi sincero, meu orgulho da nossa história. Se quiser tá elevado, se acostume com a atitude. O esforço foi sincero, meu orgulho da nossa história. Se quiser tá elevado, se acostume com a atitude. Fazendo aqui, veio pra mandar mensagem ou só pra se divertir? Veio pra interagir ou se isolar, se deprimir, se derramar até as teias do tempo te consumir? Seguir o caminho do tal quando tal trem desce de partir. Chorar e sorrir, chover e sentir, chapar e usufruir. O bendito fruto nada e tudo, estudo do eterno mistério de existir. O sopro divino é dedicado a ti, com o talento de Deus. Tome cuidado na estrada longa e mal iluminada. Desde que seus ouvidos encontrem meus murmúrios, martírios, vitória do relógio que Salvador dali derreteu. Ombros do homem hipnotizado por conforto. Os loucos fazem aos poucos, sabendo que é digno morrer vivendo e perda de tempo viver morto. Feche o olho, se concentre na sua respiração. De origem tibetana, muito antiga, essa é a mais completa das práticas que conhecemos para trabalhar todas as nossas possibilidades internas ao mesmo tempo, de forma harmônica e equilibrada. Num primeiro momento, esse exercício equilibra o funcionamento dos chakras. Começará a depois, no segundo momento, esse exercício começará a despertar as possibilidades e potenciais ocultos dos chakras. E alá, aquele mesmo indivíduo entre os mesmos sermões e abertos de mão no campeonato do ódio, bicarbonato de sódio e pão de cada dia e noite, às vezes à tarde, é tarde. Então, 400 anos de açoite, vem ébrio e doente, tá lá sem presente entre o céu e o chão, sóbrio e são, na harmonia do cosmos, sendo São Cosme e São Damião, ser livre no arbítrio, mostra o ponto de equilíbrio, João. Assim eu vou, assim vou, no caminho do futuro, vovó, irmãs e irmãos, claro ou escuro, ó, são contratos à mão, com ré, mi, fa, sol, lá, si, sem dó da Babilônia, das selvas de pedra, sem órfãs e órfãos, servos das trevas, pois o mar em que tu navegas é a saga que tu segue às cegas.